gravando um vídeo, estou saindo para dar uma aula. Estou gravando um vídeo para dizer para vocês o que eu vi nessa conferência, videoconferência entre Dória e os governadores do Sudeste e o presidente Bolsonaro. O Dória começa a reunião já falando que o Bolsonaro não devia ter falado o que falou. É isso que, assim que você quer começar uma reunião para dizer que quer ajudar, sentando o pau no presidente logo de cara? Tomou uma bela resposta, né? Chamou ele de demagogo com toda a razão. Agora, eu vim aqui nesse vídeo, que eu tô muito pé da vida, para desmascarar um pouco esse governadorzinho safado que tá aqui no estado. Ele teve a cara de pau de falar: as fábricas estão funcionando. Só se for no mundo dele. Só se ele vive em Westworld, se ele vive em Game of Thrones, alguma série. Porque todo o comércio cancelou os pedidos. Se cancelou os pedidos, não tem produção, meu filho. Fábrica tá aberta, nada. Tá tudo parado porque você mandou parar. Você fechou o comércio. Coisas que absurdas que não precisariam ser fechadas. Tipo comércio de carro. Onde tem aglomeração para comprar e vender carro? Em nenhum lugar. Então você, por favor, não seja cara de pau e abra as concessionárias de carro que não tem aglomeração. Loja de roupa, várias lojas de roupa, lojas de eletrodomésticos, onde não há aglomeração, se pode usar máscara, se pode limitar a entrada das pessoas em 50%, tomar várias atitudes para que não haja problemas mais sérios. O que acontece? Você não faz nada. Você fechou tudo. Você está querendo jogar o estado de São Paulo numa profunda recessão. Querendo ou não, é aquilo que você vai acabar fazendo. Querendo ou não, é o que você vai fazer. Então, põe a mão na sua consciência, para com essa política baixa, barata, suja, demagógica que você está tendo. E, por favor, oriente as empresas, pelo menos aquelas empresas, os comércios, que não existe grande aglomeração. Permita o funcionamento imediato. Tem gente que um barzinho pequeno, querendo vender lanche para caminhoneiro, e não pode. Então, para com a palhaçada. Vamos abrir esse negócio para funcionar logo de cara. Eu já estou cansado.